Ventilador portátil com design ultra slim, várias funções e controle remoto. Vem comigo que eu vou te mostrar. Comecei ligando ele no controle e agora a gente vai para as velocidades do vento, que variam entre 1, 2 e 3. Temos a função brisa com uma ventilação mais natural e a função boa noite. Temos também o timer, que você pode ajustar entre 1, 2, 4 e 8 horas, e a nossa função oscilante até 75 graus. Ele é ótimo para você colocar perto do sofá, da cama, pois ele tem uma altura de 1,20 m. Esse é o nosso queridinho ventilador torre. Você pode encontrar no nosso site www.spirit.com.br. Pensa Spirit!